Fala, perfumados! Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje no vídeo, gente, eu vou mostrar pra vocês um conjuntinho de perfumes que eu comprei da Giovanna Baby. Mas antes de continuar, já peço a você que já deixe seu like, já se inscreva pra você que não é inscrito e convide mais gente pra fazer parte dessa família de perfumados. Gente, então vamos lá mostrar esse kit, né? Como eu falei pra vocês, é um kit da Giovanna Baby, que vem 4 colônias diferentes. Elas vêm nessa caixinha aqui bonitinha, com esse fundinho rosado. Aqui tá a parte de trás da caixinha. Bem bonitinho mesmo, até pra dar de presente, eu achei bem legal esse conjuntinho. E dentro, gente, vem essa estrutura de plástico, onde os perfuminhos ficam bem alojados aqui, eles não ficam chacoalhando, porque tem um encaixe aqui, então eles ficam bem acomodados mesmo. Eu achei super legal essa embalagem, achei ótima mesmo pra dar de presente, muito fofinha de verdade. Então vamos lá, gente, pra mostrar pra vocês quais são os cheirinhos que vem nesse conjuntinho da Giovanna Baby. Pra começar, tem esse aqui, que é o Giovanna Baby Blue, que é um perfuminho super clássico aí da Giovanna Baby, né, gente? Esse perfuminho, gente, da tampinha azul, que é o Blue, ele tem muito cheirinho de neném, né? Ele até me remete um pouco a uma mãe bebê da Natura. É um cheirinho super gostoso, super confortável. Adoro esse perfuminho da Giovanna Baby. Acredito que a maioria de vocês conheça também. Outro que veio, né, gente, é outro classicão mesmo da Giovanna Baby, que é esse da tampinha rosa. Até o nome dele é Classic, Giovanna Baby Classic. Esse aqui, gente, já puxa bem pra lavanda, né? Também um cheirinho super confortável. Esse aqui até me remete ao Tati da Boticário. O azulzinho eu falei pra vocês que me remete ao mamãe e bebê. E esse aqui já me remete ao Tati, que ele tem bem esse cheirinho de lavanda. Pelo menos uma vez na vida eu tenho certeza que vocês já sentiram esse cheirinho aqui de Giovanna Baby. Mais um, gente, que veio aqui no kit é esse aqui, que é o da tampinha verde. Não se deixe enganar, viu, gente, por essa tampinha verde, que remete a gente a coisa fresh, refrescante. Porque o nome dessa colônia é Candy, e Candy significa doce, e realmente essa colônia tem cheiro de pirulito, chiclete e bala. É um cheirinho doce muito gostosinho. Até eu acho que até quem não gosta de docinho vai gostar, porque por ser colônia, é uma coisa mais fraquinha, mais leve, que não chega a incomodar, não. É um cheirinho muito gostoso mesmo. Bem docinho, de balinha e chiclete. Esse aqui, o Giovanna Baby Candy. E pra finalizar, né, gente, esses 4 que vieram, veio também esse aqui, que é o Giovanna Baby Cherry. Cherry é cereja, esse aqui também já puxa mais pro frutado. Ele não é doce como candy. Ele é bem suave, tem bem esse fundinho frutal, mas não chega a ser docinho. É um perfume super confortável, uma colônia muito gostosa. Acredito que de todas ela é a menos infantil. Gostei muito dessa aqui da tampinha rosa também, vermelha, né? Gente, então esses 4 perfuminhos, essas 4 colônias foram as que vieram nesse kit. Cada um desses perfuminhos tem 20 ml, então no total que a gente vai ter 80 ml de perfume. E eu comprei esse kit, gente, na farmácia. E eu paguei R$39,00, eu achei um preço legal, acredito que deve estar nessa faixa de preço aí, na maioria dos lugares. Eu achei muito bonitinho mesmo, gente, é bom que nesse kit vem os 4, então você consegue ter 4 cheirinhos diferentes, né, 4 colônias diferentes, por um precinho super legal. Fora que eu achei um charme essas embalagens aqui, com escrito Giovanna Baby aqui em relevo, alto relevo. E muito gostoso mesmo essas colônias. Pra quem curte, eu achei que vale super a pena. E pra dar de presente também achei super lindo, gente. Então são essas 4 colôniazinhas que eu falei pra vocês. Eu amei. Espero que vocês também tenham gostado. Vejo vocês nos próximos vídeos. Grande beijo. Fiquem com Deus. Tchau.